Quem casa quer? Casa. Não, homem de Deus. É casa. Quem casa quer casa. Vamos de novo, vamos de novo. Quem casa quer? Falei, meu, ele tá confundindo as coisas. Quem casa quer? Ai, entendo. Como é? Peraí, de novo. Quem casa quer? Não, homem de Deus, não é isso não. Quem casa quer casa. Mas alguém aí tá pensando a mesma coisa que ele? Quem casa quer? Ai, entendo. Ô chinesinho camarada esse, viu?